Artesanato na Rede chegando com mais um passo a passo para vocês. E hoje tem Paula Alonso, e se tem Paula Alonso, tem Mirandinha Miniaturas, meus amores. A gente vai tratar do assunto festa, que tá sempre em alta, gera aquela renda extra, e a Paula vai contar tudo pra gente, né não, Paula? Sim, vamos lá. Então me diz aí o que você vai precisar e o que vamos fazer. Vamos fazer essas duas caixinhas. Hoje a gente começa uma sequência, Andréia. Então a gente vai ensinar a mesa toda. Hoje é a primeira aula da caixinha. Ótimo. Tá? Então bora começar. Então aqui, ó, tenho uma caixinha acrílica, tá? Eu tenho três tamanhos de caixinha, essa é a maior. Ótimo. Então vamos lá. Vou cheia usar de papel. Doces. Ai, imagina. Que delícia. Que delícia. Até, aqui agora tá usando muito bolo de pote. Uhum. Nesse aqui e o docinho da menor, tá? Então aqui, ó, eu tenho a caixinha, vamos começar pela tampa. Eu vou dar uma modificada só, tá? Tá bom. Ó, aqui eu vou colocar o papel. A medida é sempre, dá pra ver aqui? A medida é sempre a medida da tampinha, então tem que medir, tá? Tá bom. Tá, ó, coloquei. Risca, né? Mede. Isso, risca, mede. Aqui eu já trouxe cortadinho pra nossa aula ser breve, né? Aqui, o que que eu vou fazer? Na tampa, eu vou colocar o gripe. É, festa de luxo, vai muito gripir, muita fruta, né? Aí eu vou fazer a voltinha. Vamos. Quem não tem a cola quente pode fazer com a Universal, tá? Bacana, dica. Tem que segurar um pouquinho mais, né, pra secar. Aí depois a gente vem tirando esses fiapos, né? Ah, quando seca é facinho, é, né, Paulo? Depois a gente tira os fiapinhos. Aí vamos deixar aqui do ladinho secando. Vamos fazer aqui a... Aqui eu coloquei na outra, eu coloquei a renda. Né? Aqui eu vou colocar um pedaço de papel de scrap. Tá? Ah, pra ficar super bonito. Sim. Pra ficar diferente, né? Sim. Duas ideias. Sim. Aí aqui às vezes tem retalho lá, né? De papel. Vamos fazer uma tirinha. Aqui é rapidinho, né? Uma graça. Dá pra montar uma festa rapidinho, hein? É, porque se for um produto que demora muito pra fazer, aí você não fica com tanto lucro, né? Uhum. Porque aí você não consegue produzir tão rápido. Vou ter que trocar a cola. Tá? Aqui. A gente põe um pouquinho de cola. Um pouquinho de cola pra ele ficar certinho. Aqui, gente. Um pouco desse fiapo aqui. Não vai atrapalhar. Aqui, ó, eu vou colocar por cima dele. Vou te acontecer aqui. Pra fazer o acabamento, tá? Seguro. Poderia ser aqui, poderia ser na parte de cima, né? A minha cola não quer parar. Ah, eu vou ensinar a minha cola quente. Aqui. Deu uma carinha bonita nessa caixa, entendeu? Tá linda! Aí aqui, vou pegar uma fitinha e
fazer um laço. Aqui, ó, eu tenho esses strass que compra aquela fita grande. Eu cortei, né? Vou colocar só um pouquinho de cola nas pontas, depois eu vou cortar ali. Aqui. Tá charmoso, né? Vai ficar diferente, né? Se fizer branco com prata pra um casamento, sim, né? Se chama lembrancinhas de luxo, né? Olha. Luxo que... Agora tá muito em alta essas lembrancinhas. Muito bonitinho. Tá de cor com gente bem grandão, né? Uhum. Aí nós vamos fazer a menor pra fazer o conjuntinho. Tá bom. E aqui também, ó, a caixinha. Aqui eu vou começar pela perna. Vou colocar na volta dela. Hoje tem essa já que vem com cola, que facilita a nossa vida. Uma belezinha. Pode ser também uma colinha quente ou a dupla face, tá? Centralizar, vou colar. Pronto. Nossa, tá pra cá. Hoje tem essas fitas aqui que vem de, né? Lindas. De todas as cores. E facilita, não é caro muito, também, né? Dar um charme aqui. Tá vendo? Nem usamos cola quente aqui, nem gastou com cola quente. Nossa, muito prático. Aqui, o conjuntinho já tá quase pronto. Tem essas florzinhas aqui, não tem? Tem, não sei como chama. Lindas. É? Tem essas. E tem essas aqui também que vende em pacotinho. Uhum. Né? Então eu vou colocar essa aqui. Ali pra dar o acabamento. Olha que lindo que ficou. Muito. Aí eu vou fazer o acabamento aqui do laço, depois que eu for apertar a pontinha. Aqui, ó. Então ficou uma lembrancinha de luxo com dois modelinhos. Diferente, como sugestão, sim, aí, né? Já dá aí pra montar a festa da princesa, borboleta, casamento, todos os temas, né? Que coisa boa, Paula Alonso trazendo oportunidade de negócio com Mirandinha Miniaturas. Quer saber onde tem mais? Entra no site www.mirandinhaminiaturas.com.br e a Paula volta com muito mais passo a passo.